Olha, antes da gente sentar, eu vou aproveitar que eles estão aqui. Eu vou conversar um pouquinho sobre os movimentos, porque não tem como conversar sentado. Vocês fazem movimentos muito específicos. Respira. Fazer assim, vai em barzinho neles. Mas vocês fazem movimentos muito específicos. E é muito legal entender que vocês, às vezes, fazem movimentos quase que robóticos. Sim. Isso faz parte da dança do hip-hop. É específico e característico da apresentação que a gente vai fazer. Exige muito tônus, trabalho muscular, coordenação, para ativar o corpo. Faz tudo parte aí do hip-hop que a gente vai dançar. Você é coreógrafo, você também é professor dessa área. E você, para começar, uma pessoa como eu, que não entendi nada de hip-hop, mas um dia teve vontade de aprender, de ver um ensaio aqui na cidade de Valinhos, eu fiquei encantada. E um dia, há muitos anos atrás, claro, eu fiquei com vontade de falar. Como que vocês começam? A pessoa já tem que ter um pouco de dança? Já tem que saber dançar para começar a entrar no hip-hop? Não é necessário saber dançar, porque todo mundo já nasce com um ritmo, né? A pulsação do coração e tudo mais. E com estímulos durante a aula, a gente vai soltando, vai desenvolvendo, trazendo toda essa cultura. Como toda dança tem um movimento básico. Toda dança tem um movimento básico. Qual é o movimento básico do hip hop? O hip hop é o famoso bounce, o chacoalhar. Faz pra nós. Vamos lá. Vem com a gente. Chacoalha. Assim? Vai jogando o braço pro lado pro outro. A cabeça vai se movimentando junto. Vai pra frente. Vai pra trás, vai pro lado, vai pro outro. Ai, que pronto. Delícia! Não precisa saber dançar. Ai, que delícia, adorei isso! Bom, agora vocês já respiraram, vamos pra lá. Enquanto vocês assentam e se acomodam, tomem um copo d'água. Eu vou aproveitar, pode passar. Valeu, vamos lá. Eu vou aproveitar pra conversar com duas pessoas. Duas pessoas que mandaram pra nós ontem, no dia de ontem. Olha só. Eu quero agradecer a Maria Antônia Beltrame, da cidade de Santo Antônio de Posse, que disse sim, ficou sócia, e eu quero agradecer demais você. A Marisa de Paula Dias Leite, de Itaju, São Paulo, reativou o cadastro, e eu quero agradecer a vocês duas e todas as pessoas que têm dito sim, se tornado um novo sócio, uma nova sócia. E eu vou colocar vocês aqui na nossa urna do sorteio, porque quando você liga aqui para dizer para nós assim, nossa, eu quero me tornar um novo sócio, eu quero me tornar uma nova sócia, você é muito bem recebido e eu gosto de falar o nome de vocês. Então, são muito bem-vindos, é claro. Vamos ver hoje, né? Quem que disse sim hoje, a gente vai falar amanhã, mas o que eu quero é que você de casa, né, fique junto com a gente, tá? Fique junto, seja como sócio, seja assistindo, seja prestigiando a TV, prestigiando estes jovens que vão nos representar lá. Eu adorei, eu gostei do passo inicial. Você gostei, viu? Gostei demais. Há quantos anos você dança? Eu já danço há 18 anos, profissionalmente há 8. Profissionalmente há 8, mas você já gostava de dançar 10 anos antes desses 8. Bem antes. Bem antes. Na época do Backstreet Boys, que era aquela boy band. Começou a vir em alta. Achei que era só eu que lembrava dele. Backstreet Boys, Spice Girls. Que delícia, Essa Spice Girls. Essa época aí, verdade. Famoso 90, 2000 ali, foi que explodiu, que eu me encantei. Vini, você se apaixonou pela dança quando? Uau, foi quando eu tinha 17 anos e foi através do hip hop que eu enxerguei a possibilidade de marcar a vida das pessoas de uma maneira positiva. Então, a minha maior paixão com a dança foi enxergar nela uma possibilidade de gerar conexão, de gerar lembranças, de gerar boas experiências, por conta de uma experiência de vida mesmo com uma professora do terceiro ano que me marcou de uma maneira muito especial. Ela dançava? Não, eu era terceiro ano do ensino fundamental. E eu falava, nossa, um dia eu quero ser que nem a professora Naraci, quero gerar boas memórias, das quais até hoje eu tenho com ela. E a dança foi algo que eu vi, assim, a possibilidade de gerar essa conexão, de gerar, através da arte, através do movimento, essa conexão e essas boas experiências
E por aí foi onde o meu amor só vem crescendo até hoje. Que delícia. Você escolheu outros ritmos ao longo dessa sua trajetória e hoje você está no hip hop, mas você conhece outros ritmos, você dança outros ritmos? Especificamente a dança contemporânea. É uma pesquisa onde eu tenho uma pesquisa com e dança contemporânea. E você é um pesquisador da área também, né? Exatamente, mas ao que diz respeito a depositar tempo mesmo para ser especialista em alguma coisa, é somente com hip hop dance. Eu tenho base de jazz, de balé, já fiz aula de N danças, mas o hip hop dance e a dança contemporânea são as danças que eu mais mesclo com trabalhos especificamente. Tanto que garantiu aos três esse passaporte para esta competição que vai acontecer nos Estados Unidos. Exatamente. Agora, a Júlia, vocês têm bastante experiência. Agora a Júlia está chegando devagarinho. Sim. E eu fico muito feliz de você estar aqui. Você tem 16 anos? Isso, tenho 16 anos. E você está dançando já há quanto tempo? Eu danço desde pequena, né? Minha mãe sempre me colocou nessas atividades extracurriculares da escola. Então, desde pequena eu sempre gostei de dançar. Mas em 2018, eu conheci um gênero de música que chama K-pop, que ficou muito conhecido agora aqui no Brasil e mundialmente. E fui tentando pegar as coreografias em casa, pelo computador mesmo. Aí eu tava no Instagram e achei uma academia de dança, que foi onde eu conheci o Chris, né? Eu entrei em 2018, comecei a fazer o K-pop e no mesmo dia já me matriculei no hip-hop. Qual a diferença do hip-hop e do K-pop? O K-pop, ele é um tipo de música. Ele é coreano, música coreana. Mas as coreografias do K-pop são bases de hip-hop, de vogue, de jazz. Então, do K-pop que você gostou, que você entrou na dança para o hip-hop, foi um passo. Exato. Porque não existe muita diferença. É isso. Eu nunca tinha feito aula de hip-hop. Então, nem tipo tinha chegado perto da modalidade. Na época, eu não sabia que o K-pop era o hip-hop. Então, para mim, foi muito novo. Mas eu me apaixonei na primeira aula e continuei até hoje. Olha que delícia. Então, desde 2018 que você já está aí dançando. Isso, desde 2018. Que delícia. E arrebentando, né? E arrebentando. Agora, Cris, só para a gente entender que o que a gente viu aqui exigiu dos três um preparo físico incrível. Quando você ficou de pés para o ar, você ficou muito ereto. Você sustentou o seu corpo em um movimento. Para isso precisa de um treino físico. Precisa de musculação. Precisa do que para manter esse corpo firme e forte para aguentar os ritmos e exigências da dança? Um condicionamento, né? A musculação é o bem mais valioso que a gente tem e as nossas aulas também nos condicionam a trabalhar essa musculatura, né? Junto com o treino da musculação em si. Aulas que a gente dá, mais a musculação. No caso, você como coreógrafo, e mais a participação, no caso deles, que também entendem, que sabem os movimentos, têm essa facilidade. Se eu fosse sua aluna, você ia ter um trabalho comigo. Ah. Mas eles não, eles acompanham você. Essas coreografias você monta, eles dão um palpite, olha, assim fica legal. Como que é a montagem de uma coreografia para uma apresentação tão séria como vai ser essa lá nos Estados Unidos? Para essa em específico, a gente seguiu uma cartilha de regras, né? Eles têm todo um regulamento que tem que seguir. E nós três aqui em conjunto chegamos num consenso e fomos. O processo criativo foi durante os ensaios mesmo. Criamos uma música, né? Juntamos várias partes, né, Vini? Juntamos várias partes das músicas e depois criamos a coreografia baseada no regulamento e a cartilha do evento que a gente vai lá. Então, se existe um regulamento para a produção do trabalho artístico através da dança, deve exigir também dos jurados uma atenção maior a estes movimentos, Sim. a tudo. Então, quer dizer, vocês não podem errar, porque vão ter outros competidores de outros 55 países, você disse? 55 países. Então, vão ter outros que também vão estar seguindo essas regras e fazendo as suas coreografias.
O que dá frio na barriga na hora de apresentar? Porque você sabe que vai ter gente olhando, julgando, anotando tudo. E essa pergunta eu gostaria que os três respondessem. Pode começar, Vini. Vini, qual que dá frio na barriga? Olha, eu confesso que são pouquíssimas coisas que me dão frio na barriga hoje. Que bom, então você está seguro. Bastante, bastante. E esse trabalho, né? O formato de coreografia sou eu quem toma a frente, né? Não é de fato onde eu sou coreógrafo, mas toda a pesquisa musical. Isso é legal. Eu estava achando que era o coreógrafo não, que montava. Problemas. Então os três montam juntos, mas você faz a parte de pesquisa. Pela direção do vídeo. Exato. Que legal. Porque a gente pode ter diversas formas de montagem de um trabalho, né? E como a gente está lidando com três pessoas que têm experiências excepcionais em dança, é muito importante valorizar todas as características enquanto singular, enquanto artistas singulares. Então, o que diz respeito a essa cartilha que o Cris falou, né, eu fiz uma pesquisa muito profunda para entender quem é que ganha, né? Como é que ganha isso, né? Não é sorte, porque de fato são muitas regras, né? A mão não pode estar segurando assim, tem que ter uma técnica de altíssimo nível. E aí, a partir disso, né, a montagem da música foi uma montagem totalmente estratégica no âmbito do, olha, quem ganhou nos últimos 2 anos seguiu uma linha de pensamento que trazia esses estilos musicais. Fiz uma limpa, o que diz respeito à nossa capacidade técnica, ou seja, não adianta nada colocar algo que a gente não vai conseguir dançar, não vai saber dançar com exímio. E a partir daí, a construção da coreografia foi tendo a minha direção ao que diz respeito às propostas que eu considero valiosa dentro do campo técnico. Porque quando a gente fala de técnica, a gente está falando de abordagens bem específicas que não são todas as pessoas que conseguem fazer. Entendi. Polirritmia, isolation, warping, footworks. São terminações próprias do estilo de dança. Isso. Do hip hop. Especificamente das danças urbanas. Danças urbanas. Exato. Porque aí quando a gente fala danças urbanas, a gente está falando de uma camada extensa de danças. Por exemplo, o street dance. O street dance. Eu comentei com vocês no início, antes até mesmo de começar o programa. Sim, fica na cabeça da gente o street dance. Sim. Né? Mas o hip hop, ele tem as suas características próprias. Mas faz parte também desse todo? Totalmente. Faz parte desse todo. Então, a gente utiliza diversas técnicas que vêm do hip-hop dance e que vêm de outras linguagens de dança também para fazer a construção do trabalho. E aí, nessa construção, a gente vai levando ela de maneira colaborativa, né? Ó, experimenta aqui, não funcionou. Experimenta lá, não funcionou. Ah, acho que a gente tem que colocar isso aqui, porque polirritmia é algo que os jurados vão entender, né? Polirritmia, a gente mantém uma pulsação embaixo e vai brincando com o corpo aqui em cima, sem perder o ritmo lá embaixo. Então, muitas são estratégicas mesmo que a gente que eu fui direcionando para a construção da coreografia. Então, Tico e Teco tem que estar muito bem alinhado. Ativado. Porque se a parte de baixo faz um movimento e a de cima outro totalmente diferente, tem que estar alinhado ali. Muito. Exato. Aí sim entra a coordenação motora, né? Ah. A questão da dificuldade e do nível de dança. Mas não fiquei tão ansioso, não fiquei tão assustado para dançar, mas, né, queria passar para o pessoal. E o friozinho na barriga? Ai, é muito, né, porque pelo menos para mim, que sou aluna deles, é uma oportunidade muito grande, né, então eu tava, antes de subir no palco, eu tava falando comigo mesma, me provando que eu estar do lado deles é porque eles confiam em mim, e que eu ia conseguir fazer aquilo que eu estava proposta a fazer, entendeu? Então, o meu frio na barriga mais era, tipo, provar para mim mesma que eu conseguia fazer o que era para ser feito lá em cima do palco, entendeu? Olha que delícia! Gostei de essas eliminatórias para vocês chegarem como candidatos a participar da competição. Eliminatórias, que vocês falam também para isso? Tiveram apresentações eliminatórias. Sim. Nessas apresentações, vocês apresentaram coisas diferentes. O que vocês mostraram para nós agora é uma pitada do que vocês vão mostrar nos Estados Unidos. Como funciona essa parte das eliminatórias? A cada vez que vocês têm uma apresentação, tem que ser uma dança diferente, um ritmo diferente ou pode ser a mesma? As eliminatórias, respondendo sua pergunta, se a gente quisesse dançar esse mesmo trabalho lá, nós poderíamos.
Entendi. Eles não têm nenhuma exigência de, me traga uma composição, uma obra artística nova. Nova. Não existe isso. A gente vai fazer uma nova composição, dessa vez um pouco mais focada em apenas 3 modalidades de danças urbanas. Porque essa é uma exigência deles. Exatamente, no mínimo 3, e nessa a gente usou cerca de 5. Então vai ser uma construção mais focada nessas 3 linguagens, onde a gente tem mais domínio, e com uma música e com, acredito que, a própria construção musical mesmo, para conseguir evidenciar isso de diversas maneiras. Necessariamente não há a exigência de que tenha ritmos americanos, norte-americanos. Não. Não, não, isso não existe. Não. Quer dizer, cada país pode trazer um toque também do seu ritmo que marca, no caso, por exemplo, nós aqui no Brasil, não que vocês tenham que colocar isso, porque o hip-hop é outro ritmo, mas vamos colocar no Brasil o samba, um toquezinho, outro país pega um toque, você falou do... Foi você, Cris, que falou do toque de... Isso não é indiano, você falou. Eles pedem identidade, né? Identidade. Eles pedem muita identidade dos 3. É que quando vocês estavam falando dos ritmos, vocês falaram de um país que o ritmo da música... foi ela que falou. Júlia, fala pra mim, qual foi o ritmo que te atraiu mesmo antes do hip hop? Foi o K-pop. K-pop que é? É coreano. Coreano, aí, tá vendo? Eu só não consegui lembrar, mas é isso. Então, cada país também poderia, se quisesse, colocar um hip hop do seu país, um toquezinho, ou não tem a exigência de ter que tem que ser norte-americano, não. Não, isso não é o nosso jeito de dançar proposto ali do que está na cartilha, né? A gente tem que dançar com a nossa identidade, o hip-hop, mas com a nossa identidade. E complementando, com certeza dessa vez a gente vai ter uma pitada de funk, carioca, funk nacional, e também, de repente, uma pitada de algumas músicas emblemáticas do nosso rap nacional, né? Então a gente muito acaba legal falando... isso! Cara brasileiro, não precisa nem estender a bandeira. O pessoal já vai ver, isso é cara de Brasil. Isso aí. Olha, o que nós todos aqui, eu tenho certeza, o pessoal de casa, você também de casa, está torcendo aí, claro, para que eles ganhem, né? A gente quer que os brasileiros sempre sejam vencedores e é isso que nós estamos desejando para vocês. Muito obrigada. Vocês gostariam de acrescentar algo em relação... porque eu quero que vocês dancem de novo. Não que eu vá tentar, né? Não que eu vá tentar, porque eu só vou assistir. Mas eu gostaria de ver esses movimentos novamente. Queria que vocês encerrassem dançando. Mas completando, Júlia... o que você tem a dizer para quem está em casa, da sua idade, 16 anos, já vai viajar defendendo o Brasil numa modalidade de dança? Como é isso? Ah, é um sonho, né? Se tornando realidade. Queria falar para nunca desistirem do que vocês querem fazer, porque eu mesma nunca imaginei que eu estaria aqui tendo essa oportunidade. Foquem no que vocês querem fazer, se esforcem muito. Façam, se você é da dança, façam aulas, treinem, façam academia para não machucar também. Se alimentem bem, porque isso faz total diferença. E continuem assim, porque um dia vai dar certo o que vocês estão pensando. E olha, com 16 anos, ela já tem autorização dos pais para fazer esta viagem. Isso é muito importante. Isso. Não é só sonhar, mas tem que correr atrás. Tem que correr atrás, gente. No próprio passaporte também tem como colocar que você pode viajar sozinho a partir de uma idade. E lá eu vou estar com uma autorização dos meus professores com os dos meus pais. Como responsáveis por você. Como responsáveis, exatamente. Cris, e aí? Fecha pra gente. Pra quem tá em casa, sabe, curtir mais, sem preconceito. Tem muita gente que fala, não, essa dança que fica mexendo pra lá e pra cá. Eu sei porque eu já ouvi isso. Essa dança que fica mexendo pra lá e pra cá, porque quando eu falei que eu queria fazer, aí o pessoal, não, você vai fazer isso. Imagina isso só pra jovem. Não é verdade? O recado que eu dou é que permita-se. Isso. Permita-se a viver, a experimentar. Sem nenhum preconceito. Legal. Ficou com vontade, venha conhecer. Aos amantes da cultura, da arte, fomentem, fortaleça. Fortaleça, que toda ajuda é bem-vinda. E muito obrigado pela presença aqui. Muito obrigada. E agora, Vini? Pois é, Rita. Eu gostaria de tentar não me estender, mas falar um pouco sobre o hip-hop
que é uma dança onde a gente exerce ela muito dentro das academias, dentro dos espaços convencionais. E a gente tem uma... Acho que Dia das Mulheres passou. Hoje aqui é uma honra tremenda estar no Mulher.com com vocês. E eu acho que o hip hop é uma dança que existe só por conta da mulher. É curiosidade. Sério? É, o hip hop ele nasceu no ano de 1973, quando a Cindy Campbell, irmã do DJ Kool Herc, que é padrinho do hip hop, junto com o África Bambaataa e a Zulu Nation. E aí a Cindy ela falou, olha, eu quero uma festa de aniversário. E resumidamente, foi uma festa tão estourada, tão marcante, que foi a partir dessa festa que o hip hop foi originário, né? Foi a partir dessa festa que o hip hop nasceu. Então o hip hop é uma dança que existe por conta da presença feminina. É uma dança que precisa da presença feminina para ser dançada. E é uma dança que a gente sempre está incentivando a mulher a encontrar a sua potência corporal. Longe dos moldes ao que diz respeito à postura, longe dos moldes ao que diz respeito ao comportamento, mas e sim de uma consciência corporal onde ela pode se mexer do jeito que ela gostaria, ela pode ser do jeito que ela gostaria de ser também. Então, hip hop é uma dança que nasceu por conta de uma mulher e é uma dança que as mulheres precisam mais estar no lugar que a Mazo ocupa hoje, né? Que é o lugar de representante de uma seleção brasileira, com certeza... com uma experiência, uma trajetória de vida, eu diria que muito mais talentosa do que a nossa, né, Cris? Não vai dar tempo de vocês dançarem, mas de qualquer forma vocês já se apresentaram. E tem muita gente aqui, olha, a Ana Maria Guaraldo, esse trio é incrível, Renan Milan... Quem sabe faz ao vivo. Oh. É, Ana Maria Vitória falou assim que na época dos meus irmãos, eles adoravam o Backstreet Boys. Oh, que legal. A Franciele Mafez, parabéns aos dançarinos representando o Brasil. A Kátia Bergamini, trio, vão arrasar no Mundial. Olha, todo mundo aqui tem várias mensagens, não vai dar tempo de ler muito, todas, muito mas sucesso para vocês. Deus abençoe. Amém. Valeu.